Alma Negra Pirata! Olha aí, Renato Dias, o Pirata vindo sobre, olha, sobre uma grande ovação da plateia aí. O Pirata chega empolgado para o primeiro combate da noite de hoje, Renato. E ele vem chegando aí com aquele seu taco, com aquela sua garrafinha. A galera aqui da Vila Matilde, a galera torcendo muito. O Pirata tem até faixas aqui no ginásio da Vila Matilde, olha aí. O Pirata tem fãs aqui também na Vila Matilde, hein, Marcos? Com certeza, o Pirata que agora começou a mostrar um bom trabalho em cima dos rings, está começando a ganhar. Olha, ele vai enfrentar um páreo duro na noite de hoje. Vamos ver se essa torcida vai ajudar ele, Renato. Vamos lá, e para enfrentar o mal, o Alma Negra Pirata, vamos receber com muito carinho, ele, lutador do ABC, o fortíssimo Rick Rocher. Aí está ele, o Rick Roger, em close para você e para todo o Brasil. Olha aí, Marcos Amaral, é um grande lutador, o Rick Roger, hein? Um lutador muito técnico, vários anos de ringue aí, Renato. Um lutador, olha, um páreo duríssimo que eu tinha dito pro Renato, pro Pirata. O Pirata é um lutador que começou há pouco tempo, enfrentando agora já uma lenda das lutas livres, né? É verdade, tem tudo para ser um grande combate. Está aqui o Rick Roger, cumprimentando a mesa, cumprimentando a galera. O programa está sendo gravado na Vila Matilde, olha que legal, uma galera legal, uma galera que está vibrando muito para essa luta aí, hein, Marco? Com certeza, e aí o árbitro Vinícius já assinalando que o combate vai ser 100 rounds, os dois lutadores escolheram e é assim que vai ser, Renato. Olha aí, para você que está em casa, é uma luta que os dois lutadores escolheram, não tem rounds, vai soar o gongo aqui e a luta vai até o seu desfecho final. Soa o gongo, começa então o primeiro round, os dois lutadores já estão se encarando ali. Olha, Marcos Amaral, o Pirata está encarando ali o Rick Roger, olhando para ele com aquela cara de malvado. O Rick Roger também não ficou para trás e ali ele deu aquela pancada e o Rick Roger olha para um lado, olha para o outro, olha e olha a tesoura voadora. Esse Rick Roger não é brinquedo não, Marco. Foi pego de surpresa, tava pensando que o Rick Roger ia devolver o tapa no peito, mas acabou encaixando uma tesoura perfeita como de costume do Rick Roger e foi para fora do ringue o Pirata já no começo desse combate. É verdade, agora ele vem voltando, o juiz abriu a contagem, ele disse que agora ele vai pegar, ele tá fazendo aquela cara de mal, o Pirata, olha, é o lutador que vem se destacando muito aqui no programa do Telecast, olha, e agora ele vem naquela pancada, olha, pegar agarrado pelo cabelo, ali ele pisoteia, olha, vai pisoteando ali, vai minando ali a resistência do Rick Roger logo no começo da luta, Marcos. Com certeza, já descontando aí a desfeita que o Rick Roger fez no começo do combate ali, o tapa certeiro no peito, Renato. Olha lá, ele bate ali, pede atenção da galera, olha lá, ele vai ali, bate, o Rick Roger tá numa posição difícil ali, olha. E o Pirata pegou ele ali, tá machucando ele, Marcos Amaral. Com certeza, o Rick Roger tentando buscar as cordas ali, o seu refúgio para evitar a sequência de ataques do Pirata, mas o Pirata não quer saber não, já levanta ali o Rick Roger pelo cabelo e vai punindo o adversário. Olha ali, puxado novamente, jogado, agarrado agora pelo cabelo, o Pirata tá com muito fã aqui na Vila Matilde, olha. E olha o tiro de meta que ele dá ali no peito do Rick Roger. O Rick Roger sentiu, buscou as cordas, olha lá. Buscou as cordas ali, o árbitro Vinícius já falou pro Pirata que nas cordas ele não pode atacar o Rick Roger. Essa é a regra, ele tem até 7 segundos, né? Mas ali o árbitro Vinícius já separou. Olha lá, ele aproveita a oportunidade, não dá chances, olha lá. Ele não dá espaço para o Rick Roger. Olha o que ele faz agora, hein? Ele coloca aquele solado 44 ali no pescoço do Rick Roger. E agora ele pega de um lado, joga para o outro. A coisa tá feia para o Rick Roger, hein? Eu tô preocupado com o Rick Roger, Marcos. Com certeza, o Rick Roger aí tá numa situação dificílima. Agora vai sendo estrangulado nas cordas. E o árbitro Vinícius fazendo a contagem de 7 segundos, que é muito importante, Renato. Ele abre a contagem, olha aí. Olha o Pirata Malandro, conhece das regras aqui do programa do Telecast. Ele vai, usa o tempo necessário que pode usar, olha lá. Olha a joelhada que pegou no rosto do Rick Roger. Joelhada violentíssima, Renato, pegando impulso nas cordas, jogando o joelho no rosto do Rick Roger. Ele vai tentar o fechamento, Renato. Vai tentar buscar o fechamento e o Rick Roger é fortíssimo, né? Como foi anunciado, ele é um lutador com muita experiência. É, tá pegando o Pirata, novinho, jovem. Tá começando agora, tá com o gás todo, né, Margão? Exatamente, sangue novo na luta livre aí. E agora o Pirata, olha ali, o Pirata vai levantar, não conseguiu levantar o Rick Roger ali, hein?
Tá tentando ali, Renato, mas agora a situação se inverte. Bonita reação agora do Rick Roger. Partiu pra cima do Pirata, agora é ele que faz o fechamento, olha lá. Não deu tempo, rapidinho ele se soltou também. Olha, são dois lutadores que estão... Tá começando bem o programa de hoje, hein, Marcos? Começando muito bem, já duas tentativas de fechamento nesse combate. E agora o Rick Roger descontando aí a sequência de golpes do Pirata. Eu escutei daqui você, meu amiguinho que tá em casa, que tá curtindo o programa do Telecast, olha. É uma luta de gigantes, hein? É uma luta de titãs, porque os caras estão se pegando, olha. Agora é o Rick Roger que leva ali no corner. Olha lá, o juiz também abre a contagem, ali não pode. Quer dizer, ou melhor, pode até 7 segundos. Mas o Rick Roger também conhece muito das regras, olha aí. E agora o Pirata está se dando mal, Marcos Amaral. Exatamente, o Pirata que começou muito bem o combate agora vai levando a pior com uma joelhada certeira ali na cabeça, Renato. Verdade, é uma joelhada certeira e agora ele tá aí de novo, tenta buscar a imobilização e o Pirata coloca a mão na corda, ele não é bobo nem nada. Exatamente, o Pirata conhece muito bem das regras, escapou por pouco agora com a ajuda das cordas. Nas cordas não pode haver fechamento, segundo as regras. E agora a vantagem volta às mãos do Rick Roger, hein? E a galera aqui da Vila Matilde, olha onde estamos gravando o nosso programa, já está todo mundo aqui torcendo para o Rick Roger. Olha, no começo do combate estava algumas pessoas torcendo pro Pirata, mas acho que já viraram, hein, Marcos? Pois é, Rick Roger mostrando serviço aí na noite de hoje. E agora ele vai lá, pegando pelo pescoço ali o Pirata travou. O Pirata travou ali, Renato. Travou no golpe sensacional, pode até ser o final do combate. Tá preso ali o Rick Roger, ele pode perder o combate, olha. Tá preso na chave de braço, fez uma alavanca ali, olha. O Rick Roger diz que não vai desistir. O juiz pergunta pra ele se dá. Ele tá tentando sair, Marcos. Ele tá tentando sair, mas o Pirata não larga de jeito nenhum. Imobilizado ali em situação complicada. Agora o Rick Roger pode perder realmente o combate, hein? Situação de risco agora no ringue. Situação difícil agora para o fortíssimo Rick Roger. Tão preso, olha, o Rick Roger é muito forte. Ele vai buscar as cordas. Ele vai buscar as cordas. É o recurso que ele tem mais fácil ali para sair dessa chave certeira ali, olha. Não, olha, tem como sair, Marcos. Não tem como ser uma chave difícil. E aí a galera incentivando agora o Pirata, que pode ir para mais uma vitória através dessa chave. Opa. Mas pegou na corda ali. Agora sim, o Pirata vai ter que soltar. O juiz Vinícius vai para cima do Pirata. O Rick Roger buscou o recurso das cordas e o mediador já está mandando marcar uma falta para ele, Marcos. Exatamente, não pode ali. Ele não quis atender o árbitro ali para soltar a imobilização do Rick Roger e acabou levando uma falta o Pirata, mas mesmo assim agora o Pirata recupera a sua vantagem novamente. Tomara, vamos ver então, olha, a coisa tá feia. E pra você que tá curtindo nosso programa em casa, a luta não tem round, viu, Marcelo? Passa um pouquinho pro Marcelo, que eu quero que o Marcelo fale um pouquinho também. É uma luta que começa, Marcelo, e vai até o seu final. Vai até a submissão total, até que um deles desista, porque é assim que os verdadeiros guerreiros fazem. É verdade, olha aí, tá aí o Marcelo Fontana, o nosso convidado no programa do Telecast hoje. E o pau tá quebrando lá embaixo, olha. O Pirata pegou aquele cacete dele, aquele... Que é aquilo lá, Marcos? Pegou uma bengala ali, tá agora dando ali no Rick Roger, olha. Ele manda ali cheio, olha, eu ouvi o barulho aqui, Renato. Isso daí deve doer barbaridade, hein? É, mas é isso que eu quero que você fala pro meu amiguinho que tá em casa. Isso tudo pode aqui fora do ringue, né, Marcos? Do lado de fora do ringue pode. Enquanto isso, o árbitro Vinícius faz a contagem, já que os dois lutadores estão do lado de fora. 20 segundos para eles voltarem, Renato. É verdade. E o mediador está ali abrindo a contagem. Os dois lutadores estão preocupados. Olha, o Pirata novamente faz aquela chave. Olha, olha, está preso de novo ali o Rick Roger. Está preso de novo ali o Rick Roger. E o Pirata segue batendo, pisoteando ele ali, olha. E o mediador, ele não tem que entrar não, Marcos Amaral. Eles têm que voltar depois da contagem de 20 segundos feita pelo árbitro Vinícius. O árbitro Vinícius está fazendo a contagem ali, ó. E agora eles estão aproveitando. Bom, eu acho que o Pirata está aproveitando desse tempo para usar das armas contra o Rick Roger lá fora. E olha, você viu aí em casa, olha. Ele jogou o cara de encontro ao mastro do ringue ali, ó. Aquilo ali é ferro, olha. Olha a situação do Rick Roger, como é que...
E o Pirata sobra ali, olha. O Pirata subiu. A contagem do juiz, eu não sei quanto tá até agora, mas o Rick Rose pode até perder o combate, hein? Com certeza, em situação difícil, mas agora o Pirata volta pro lado de fora e a contagem volta do zero novamente. Tem que voltar. 20 segundos novamente para os dois voltarem. E o Pirata usando essa tática para poder punir mais o seu adversário. Não, eu acho que ele ali, ele desceu porque ele quer judiar mesmo. Ele quer judiar. E na verdade o Rick Rose estava voltando, né? Ele estava vendo que o Rick Rose estava se recuperando, poderia até subir, ele desceu para massacrar mais ainda. Com certeza, o Pirata aí usando e abusando do benefício das regras, e agora ele vai de novo ali, mandando, mas agora a reação em cheio, Renato Dias. Olha, o feitiço virou contra o feiticeiro, hein? Agora eu tô preocupado, olha, o Rick Roger pegou uma cadeira. Olha a cadeirada que ele dá no Pirata. Agora a situação do Pirata se complica depois de uma cadeirada dessa aí. Será que o Pirata agora consegue voltar depois da contagem de 20? É, pau que dá no Zé também dá no José, olha lá. Agora ele pegou, olha o burro direto que ele deu, hein? Ele deu um burro no frontal ali do Pirata, olha. A coisa tá ficando feia pro Pirata, hein? A torcida do Pirata tá preocupado ali com o Pirata, Marcos Amaral. Com certeza, e agora eu também tô preocupado com a contagem que tá rolando. O Pirata tinha voltado, saiu novamente. Agora o Pirata vai se levantando, ele tem que voltar pro ringue. E volta, o combate continua, hein? Ele consegue subir novamente no ringue, mas ele tá atordoado. Ele tá desgastado. Olha a cara dele, pessoal. Olha você que tá em casa, meu amiguinho. Olha a cara do Pirata, meu. Ele voltou com aquela cara feia. Ele disse que vai pegar agora e pegou ali. Ele bateu direto, Marcos Amaral. Pois é, aí agora um teste de forças e agora a reação do Rick Roger. Agora o Rick Roger reage e vamos ver se o Pirata continua de pé. Olha as pancadas que dá o Rick Roger. Eu acho que o Pirata não aguenta. O Rick Roger muito mais forte. Olha lá, olha lá, olha o Pirata, olha o Pirata. Passou por baixo. Vamos, Rick Roger. Que pancada, Marcos Amaral. Pois é, e o Rick Roger quer combate. O Rick Roger ali fazendo sinal pro Pirata se levantar. E o Pirata sentindo os golpes agora, depois dessa sequência aí que ele levou lá do lado de fora, a situação dele vai ficando cada vez mais complicada, Renato. A situação está complicadíssima pro Pirata, olha o que ele faz. Agora o fortíssimo Rick Roger pegou no pescoço ali, olha. Está estrangulando o Pirata, olha o que ele vai fazer, presta atenção. Você, meu amiguinho que está em casa, olha o que ele faz. Agora não tem saída. Bateu um, dois, três. Termina o combate. Vitória sensacional do Rick Roger. Depois de aplicar o chokeslam no Pirata, finalizou o combate. O Pirata foi um guerreiro, tentou muito durante o combate, mas a experiência do Rick Roger falou mais alto nessa noite, Renato. É verdade, fortíssimo Rick Roger. Uma vitória convincente. Saiu daqui aplaudido, a galera tá aplaudindo aí o Rick Roger, que eu sou fã de carteirinha. O Pirata também, com muitos fãs aqui no ginásio, mas não foi desta vez, né, Magal? Não. Muito bem, amigos, olha quem está comigo aqui na noite de hoje, o proprietário da Drogaria Moretti. Eu quero agradecer, Luiz, o apoio que você está dando aqui para o nosso programa. Eu gostaria que você falasse com o nosso telespectador, falasse um pouquinho da Drogaria Moretti, fala aí o seu endereço e que a Drogaria Moretti, que eu estou sabendo, tem os melhores preços do Brasil. Não é isso, Luiz? Verdade, Renato, a Drogaria Moretti está há 35 anos na Água Rasa, foi fundada em 74. E ela se aperfeiçoou tanto em preço baixo que está imbatível. E a gente quer parabenizar vocês e agradecer você e agradecer a toda a equipe de vocês por estar participando e apoiando vocês nessa sensacional luta dos Telecats. É isso aí, meu amiguinho, para você que não sabe, a Drogaria Moretti fica na Avenida Sapopema, no bairro da Água Rasa, no número 303. E o meu amigo Luiz vai dar o telefone da Drogaria Moretti. Renato, o telefone da Drogaria Moretti é 2601-3529. Drogaria Moretti, os melhores preços do Brasil!
Churrascaria Costela Dourada, conforto e sofisticação para lhe servir com o que há de melhor. Rodízio de carnes nobres, buffet de saladas, massas e também especialidades da culinária japonesa. Em três endereços: Cambuci, Avenida Lins de Vasconcelos, 855, telefone 3272-8690. Santo André, Alameda São Caetano, número 130, telefone 2896-3004. E no Tatuapé, Avenida Vereador Abel Ferreira, número 10, telefone 2268-4378. Costela Dourada, sua melhor opção em carnes. Exito aqui no nosso programa, o terrível Bruto! Olha a fera aí, Marcos Amaral. Ele entra com aquela cara de brabo, olha lá. Marcos Amaral, esse é o Brutus, Marcos. Esse daí é o Brutus, lutador muito forte aí do Sings ABWF. E olha, eu não esqueço até agora, Renato, daquela entrevista que o Xandão falou, dizendo que esse cara aí que tá em cima do ringue é o único cara que é capaz de desafiar ele pelo cinturão. É verdade, o Brutus, eu também sou fã do Brutus, tem porte físico para isso, tem categoria, sabe tudo para isso. Bom, mas vamos chamar agora o adversário de hoje aqui do meu amigo Brutus. Esse lutador é fortíssimo, vem aí, Red Calibre! Vem entrando aí, Red Calibre! Olha aí, Renato Dias, o Red Calibre entrando aqui ao ringue. E ele vai enfrentar o Brutus na noite de hoje. Ele tá chamando alguém ali. Vamos ver. Olha aí, tá vem acompanhando o Red aí, olha aí, olha aí. Pino, o tigre uruguaio, lutador uruguaio que tá aqui na noite de hoje. Veio acompanhado o nosso amigo Red. Boa noite, Red. Trouxe um parceiro aqui, um amigo. Quer falar alguma coisa? Vamos lá, Red. Eu trouxe direto do Uruguai. E o Pino. Eu sou o Bino, o tigre uruguaio, vim pra ficar. Olha aí, Marcos Amaral, esse é o Bino, tigre uruguaio, tá dizendo que veio pra ficar. É um lutador recém-contratado agora da PWF aqui, do programa do Telecast, né? Pois é, ali, olha, ele o vem aí. O carrasco uruguaio, olha aí, o tigre uruguaio Bino. O Red que veio aqui apresentar ele aqui pra gente e tá dizendo que veio pra ficar. Tem um belo físico, é um grande lutador. Será que é esse tamanho todo? Será que o cara é maldoso? Será que ele é daquele lutador grupo A, do grupo B, Marcos Amaral? Bom, não sei, olha, o Red é o lutador que tá trazendo ele aí, né? É um amigo do Red, esperamos que ele seja um lutador que respeite as regras. Bom, vamos lá pra cima do ringue para mais um combate, olha lá. Red Calibre versus Brutus o Terrível. Só o gongo. Começa então o primeiro round. Luta sem limite de rounds também. Melhor dizendo, uma luta sem rounds, Renato. E olha ali o Red. O Red já esquivou ali, já mostrou a sua agilidade ali pra cima do Brutus. Olha, o Brutus tá começando a reclamar ali com o árbitro, hein? Vamos ver o que vai sair daí, Renato. Ele tá preocupado, tá de olho aberto ali pra cima. Olha, passou no vazio agora o Red, olha. Já sentiu o ombro ali. O Brutus também parece que pegou ele forte ali. O Brutus está de olho no lance, ele não... a parada é dura. O Red não pensa que vai pegar a moleza não, que a parada aqui é dura pro Red, olha. Olha o Brutus. Olha, é só falar, o Brutus partiu para cima, olha lá. Partiu para cima do Red, já levou ele no corde, olha. E ali o Red está sofrendo, Marcos Amaral. Pois é, foi só você falar que era uma parada dura, e olha, você vê aí, o Brutus agora mostrando a sua força bruta, como o próprio nome diz, e agora pegando ali de jeito o Red ali no canto, e vai agora trocando de corner para evitar a contagem de 7 segundos, muito esperto, conhece as regras, e vai dominando o adversário, Renato. Olha a situação que se encontra o Red, o Brutus vai espremendo ele, olha lá, agora passou no vazio, olha a reação do Red, bate agora na linha de cintura, bate por baixo, tá em pé novamente o Red, olha que ele faz, faz esse giro de novo, esse pontapé que ele dá ali machuca, hein, Marcos Amaral. Pois é, e a marca registrada do Red ele já usa no começo do combate ali contra o Brutus. Vamos ver o que isso vai impactar no combate, Renato. É o estilo do Red, né? Ele gosta de fazer esses saltos, olha, essas pernadas que ele dá, esses giros fantásticos que ele dá, olha, agora ele dá aquele drop lateral ali, né? Encheu ali no rosto do Brutus, o Brutus agora cambaleando, já sentindo ali o poder dos golpes que o Red foi aplicando, e agora o Red vai de novo para medir forças com ele, Renato. Vamos ver o que vai sair dali, ó. O Brutus leva vantagem. Leva vantagem, partiu para cima o juiz, rapidinho o início, olha lá. Vai abrindo a contagem, na contagem de dois, o Red conseguiu se desfiliar ali, olha. Conseguiu sair ali do Brutus, olha. E o Brutus tá batendo pra valer, hein, Marcos Amaral. Com certeza, vai ali pra cima, vai tentando pegar o Red. Não deixa o Red sair pra fora do ringue. O Red tentou sair ali, ó. Mas o Brutus não deixou não, puxou ele de volta e vai pra cima dele.
Esta é a verdadeira luta livre, show de luta livre, a turma da luta livre. Estes lutadores aqui do programa do Telecast estão muito bem. E o Bruce está ali nervoso, está xingando, está até ameaçando ali o Red, olha. Foi pro Chris novamente. Olha, esse é o primeiro golpe da luta livre, viu, Marcos Amaral? Essa é a entrada do Chris. E o Brutus mais forte, levou vantagem, escorou, levou para as cordas. E o Red tá passando uma dificuldade com o Brutus, hein? Com certeza, ali o Red levando a pior, ó. E o árbitro Vinícius fazendo a contagem. E o Brutus parece que não tá nem aí. O Brutus não tá nem aí, ó. E manda agora o Red pro lado de fora e vai lá também pra pegar ele. Olha as pancadas fortíssimas que o Brutus dá, hein? Ele vai lá fora do ringue, pisoteia o Red, olha. Pisoteia, pisa por todo lado. Mas é maldoso esse Brutus, hein, olha. Vai jogar novamente, ele também quer jogar o cara ali no corda. Opa, errou a pancada ali o Brutus, errou não. O Red abaixou, ele bateu no mastro, Marco. Bateu no mastro ali, parece que não gostou muito não, ó. Deixou o Red pra trás e subiu ali. A contagem continua rolando. O Red ali do lado de fora, 20 segundos na contagem aí do árbitro Vinícius, né. A contagem de 20, pra que ele volte ao ringue aí, ó. E ele, por enquanto, tá lá recuperando fôlego, tá lá estudando o que que ele vai fazer. Porque a força do Brutus, olha, não dá pra tentar ir contra, não. Olha lá, o lutador uruguaio que foi apresentado aí, chegou aí, agora, peraí, esse é o Bino, o tigre uruguaio. O Red trouxe ele para apresentar aqui no programa e o cara já vem entrando aí, Marcos. Exatamente, foi ali para levar uma água pro amigo dele, né? Tá fazendo ali o papel de segundo, né? De assistente do lutador, né? Essa que é a verdade. Ah, e aí, ó... bom. Então ele não vai entrar, não vai interferir na luta, não é isso? Bom, esperamos que não, né, Renato? Esperamos que não, vamos lá. E o Red parece que cansou um pouco, foi buscar gás lá fora do ringue, hein, Marcos? É, eu acho que o Red deve ter sentido algum golpe ali que ele levou lá do lado de fora, porque ele deu uma diminuída no ritmo ali, hein, Renato? Mas o Brutus não dá espaço não, olha lá, olha o que o Brutus faz. Olha o que o Brutus faz, o Brutus não dá espaço de maneira nenhuma. E o Red tá sentindo, olha, e o Brutus vai subindo. O Brutus vai subindo, o Red tem que sair daí, Red. Você tem que sair daí, Red, olha o Brutus onde vai. Minha Nossa Senhora, o que, que é isso? Encheu o Renato Dias, ele vai para a tentativa de fechamento agora. É um, é dois, ele vai para a terceira contagem. Não, não, por pouquíssimo, Renato, por pouquíssimo. Verdade, hein? Quase que ganha o combate aí o Brutus, olha. E ele segue pisoteando, olha, vai subindo de novo. Vai pro golpe de misericórdia, se o Red não sair daí, Marcos Amaral. E o Red tá sentindo, parece que não vai sair daí. E não saiu mesmo, Renato. Acabou levando mais uma agora, mais uma cotovelada em cheio. Ele tentou o fechamento ali, ó, mas o Red acabou saindo, tirou forças não sei da onde, Renato. Olha que coisa, hein, que coisa, hein. Tem que estar muito bem preparado esses lutadores para aguentar essas saraivadas de golpes do Brutus, olha. E ele tá se recuperando, Red. Olha a abertura de perna que ele fez ali, hein. Colocou o pé ali na garganta do Brutus, derrubou, olha. Foi para as cordas do Brutus, sentiu, vai buscar fôlego aqui fora. Veio buscar fôlego aqui fora o Brutus aí, olha. Olha, o Brutus falou alguma coisa ali com o árbitro, eu não sei o que que aconteceu, mas olha, o Brutus tá nervoso, dá pra perceber. Quando o Brutus deixa assim o lutador em cima do ringue sozinho, sai pro lado de fora e não quer saber de nada, é porque alguma coisa irritou ele, hein? É, você quiser voltar ao repeteco, que foi aquela pancada que o Red fez aquela abertura e o pé pegou no pescoço do Brutus, sabe? Pois e é, pega aqui no gogó da M, não é brinquedo não, e o Brutus tá sentindo, é claro. O juiz está abrindo a contagem, o Bob Júnior está dando ali uma assessoria pro lutador ali, olha. E o Red está ali, ó, em cima do ringue. Exatamente, ó. E pelo que deu ali, parece que houve uma fratura na costela do Brutus. Infelizmente não vai dar para ele continuar. Vitória ali do Red, né? Terminou ali a vitória do Red, já que o Brutus não pôde responder a contagem, né? É verdade, está ali o mediador Vinícius, levantando a mão do Red. Vitória do Red, tá aqui na súmula, vitória do Red, mas o Brutus, tomara a Deus que tudo isso que você falou, Marcos, não tenha acontecido. Porque a pancada foi forte, pegou uma pancada na costela e pegou aquele golpe direto no pescoço ali do Brutus. Pois é, não deu pro Brutus continuar aí, né? Infelizmente o combate acaba dessa forma com a vitória aí do Red, já que o Brutus, ele não pôde terminar o combate aí, né? Passa pro Marcelo, você viu tudo isso, né, Marcelo? O que você vê? Já havia falado que uma das condições era que eu não quero esse juiz. Ali, ó, hoje o loiro pisando no cinturão do Dutinho, ó. Tá desmerecendo ali o cinturão do Dutinho, ó. E agora ele tá comprando uma briga feia, hein? Tá comprando uma briga feia. Isso é palhaçada daquele trouxa ali, ó. Isso é picuinha dele.
para proteger essa moça aí em cima do ringue. Ele tá colocando você contra nós dois. Nós somos amigos. Você sabe disso. Você é campeão, você é para representar a BWF. Você não tem que estar aqui hoje. Você não tem que estar nessa luta hoje. Mas eu sou obrigado a lutar. Obrigado. Eu sou obrigado, eu sou o campeão aqui. Que obrigação você eu tem? Eu sou o campeão aqui.